entra. Esperando. Com licença, tenente. O que há, sargento? Tem um preso fazendo confusão. Quer tomar banho. A essa hora? É que ele não toma durante o dia. Por quê? Ordens. Ele tem ordens de não tomar banho só durante o dia? Não está especificado, tenente. Acho que se não pode de dia, também não pode de noite. Assim me parece, tenente. Então está resolvido o caso. É que ele está querendo confusão mesmo, tenente. Está ameaçando gritar e acordar todo mundo e tal coisa. Mas quem é esse preso? O nome dele é... Dorival.